Esse vídeo para mostrar como que você substitui o som original do Strada, esses carros da Fiat. Primeiro você tira essa peça aqui, ela é só encaixada, você puxa ela para cima aqui, ela desencaixa. Você vem aqui embaixo e desencaixa essa peça aqui, certo? Um pouquinho para fora, porque essa outra peça, essa aqui que vai no caso aqui, tô desmontando, tem dois parafusos, ó. Então você puxa aquela parte ali, para você tirar esses dois parafusos, ter acesso a eles. Aí o resto dela é todo encaixado. Você arranca ela fora, aí você vai ter acesso a essa peça aqui. No caso é onde fica diretamente o aparelho. Aí ela tem dois parafusos embaixo, três parafusos, melhor dizendo, embaixo, e dois parafusos em cima. Tirou eles, você tira, ó. Aí você vai só desplucar aqui, normalmente, e vai desplucar essa peça aqui, ó. Essa peça aqui, no caso eu já tirei ela também. Ela é a peça aqui, ó, certo? Aí para você colocar um novo aparelho, você vai precisar de uma peça dessa aqui, uma carcaça, para você colocar um aparelho normal. E você vai retirar essa peça, que eu no caso já retirei. Só coloquei aqui para mostrar. Aí, ó, tem um parafuso aqui, outro aqui e outro aqui, certo? E dois pluquezinhos atrás ali, ó. Certo, demorei um pouquinho, desbloqueei ela. Aí essa peça que você vai guardar completa, que é o som original. E agora você apenas vai colocar esta peça novamente aqui nessa outra carenagem que a gente tem, certo? Só encaixar aqui rapidinho. Ó, encaixado belezinho, vou parafusar ela ali. Colocar ela no local, vou deixar no caso, vou colocar só essa peça aqui, que é esse conector. Os do som eu vou deixar guardado e vou usar esse aqui, no caso, para o novo aparelho, certo? Aí faz a montagem normalmente. Essas informações é como você trocar o aparelho original que vem desses carros da Fiat, Palio, Strada, Siena, beleza?